rien de fêlé. Mais au minuit, nous. Você tá aí, filhinho, magrinho. Obrigado com você, filhinho. Nossa, menino. É bonito. Bonito, meu filho. Né, filhinho? Olha quem apareceu. Tudo bem, filhinho? Tudo bem, meu menino? Ele tá com uma ferida aqui, ó, o gato. Né? É bonito. Bonito. Vem cá, né? Que bonito, né? Que filhinha, né? Você é filhinho. Tá tudo bem? Bonito. É você, uma boa menina, né? Eu achei que poderia ser adotada, né? Uhum. E ela que tá comendo? Ela tá comendo, entendeu?